Galerinha, aqui fala que é o Kuturo Hitoki. Pra mais um vídeo pra vocês. Resolvemos este jogo Espada e Necromance. E vamos ver de qual é que é esse jogo. Jogo, tá, vamos ver. Temos equipamentos. Ali temos damas, leve ataque. Ali são elementais. Temos defesa. Opções. O jogo não tem português, tá, galera? Então só tem inglês, castelhano. Catala, Calengo, francês, italiano e russo, né? Eu deixei como castelhano. O jogo não tem muita coisa de opção, não tem nem opção gráfica. Só tem isso mesmo. E as legendas e as vozes só tem inglês e japonês. Vou deixar em japonês. Lembrando aí, estúdio, desenvolvedora, data de lançamento, vou deixar tudo na descrição. E aproveitem que vocês vão olhar as informações e dar um tapa no like. É isso aí. Então vamos lá. Machado. Vou pegar esse aqui? Não. Defesa, pegou inspiração. Ele tem um pouco do Zelda. Um meio que mistura, né? Não dá pra ir lá. Beleza, arco. Flecha infinita. Não posso? Não. Ah, tá. A gente tem um limite de 3 vezes, só que pode usar, ó, aquela barrinha azul lá, ó. Em cima do... da dama, né? Então, vamos pra cá. Tem flecha. Bom, a arte do jogo tá bonita. Não preciso nem dizer. O jogo é super leve.
teve amuleto de proteção. Trono. Morri? Ah, legal. によるとこの山奥に永遠の命を得るために神々の法則を破った愚か者がいたそうです。その愚か者は成功し不老不死を可能にする道具を作ったそうです。死者を蘇らせること。この数世紀、数々の冒険者がその力を己のものにしようと企んだのですが、冒険の末に待っていたものは死でした。ネクロマンサーが作った道具は実は剣だったのだそうです。ネクロマンサーの剣。Ok. Vai ter mais história. Ah, a gente tem bestiário. Temos arsenal. Diário perdido. Beleza. Ah, a gente pode forjar. Legal. Ah, temos inventário. Tá, a gente parece que resetou ali o level da gente e as armas. Temos a chave. A gente pode resistir os monstros caídos. Ah.
Beleza. Legal, então a gente pode ressuscitar os monstros que a gente derrotou e colocar ele ali pra... colocar ele ali na... no local da arma. Legal. Meu nome é Coco. Por favor, eu vou te pedir. Isso... 初めて聞いたあんたの言葉だ。初対面でもその言葉に偽りがないことが分かった。今まで見たことのない正直で尊い笑顔。その笑顔を守れなかったことを心の底から悔いている。ここを守る約束はそれだけだったのに。だから私はここに来た。 ただのおとぎ話でなかったとしたら、この先に何が潜んでるかわからない。でもやらなきゃ。何が何でも。もう失うものは何もない。もう失ってしまったんだから。 Beleza, temos modificações aqui, objetos, normal, difícil, não difícil, né? ために来たんだ。何としてもあいつを生き返らしてやる。いいんだ。ならこの洞窟に入り、私に挑戦するがいい。このネクロマンサーの力を己のものにせよ。 Tá, a história não tem muito segredo, né? A gente tá em busca de ressuscitar ela. Agora a gente tem, ó, uma mochila. Mais coisa por aqui. Fechado.作り方も知らずに旅に出る決意をしたのか。行かれてんだろあんた。だからあなたを雇ったのではないですか。これじゃあ私は守護者じゃなくてただの召使いじゃねえか。なんかサバイバルの知識はねえのか。どうしたよ。泣いちまうのか。なあ、 なんでこの旅に出るって決めたんだ。そんな些細な理由ではありません。そうかい。ただの家出かと思ってたんだけどな。
よく聞く他のボンボンのガキみたいによ。私は学びたいのです。はあ？お前妻子なんだろ？いろいろ学ばせてもらったら、読み書きとか数え方とかよ。ええ、まあ4歳の時から読み書きを教わり、神殿で賢者様たちからいろんな知識を得ました。音楽やダンスなども含めて、書庫にある本をすべて読み尽くし、古代の文書の転写などもしてきました。お嬢様よ、この世にあんたの知識の半分も持ってるやつはいねえよ。他に一体何を学びたいってんだ？人の生き様というのを知りたいのです。なるほど、人生の勉強ってやつか。忠告しとくけどよ、多分あんたはそれを後悔することになるぜ。でもやらねばならないのです。はい。第一、あなたが忍び込んだ場所がどんな場所なのかご存知なのですか？あの神殿のことか？ただの神殿ではありません。あれはノダムの大祭司の座なのです。ああ、噂に聞くノダム教か。あんたらまだそんなこと信じてるんか？あいつら私たちを見放して聖なる地に向かったんじゃなかったか？お父様が現在の大祭司ですが、悠久の時を生きるわけではありません。お父様が亡くなれば、次に大祭司になるのは私です。それは分かったけどよ、それとこの旅は何が関係してるんだ？大祭司はノダムの信者を導く一筋の光、救済を求めて神殿に来る者も少なくありません。私は何度かそのお手伝いをしましたが、私が想定していたものとはかけ離れていました。お父様は誰も助けようとはしませんでした。古書のみに頼り、意味も感情もない言葉ばかり振りかけていました。そりゃどんな宗教も同じだろ。別にお父様を責めているわけではありません。お父様は人を導きたいという思いはあるのです。ただそのための器量を持ち合わせていないのです。理由はただ一つ、お父様は庶民の抱える困難を知らずに生きてきたからです。何不自由なく生きてきた人間が大昔の文書のみを使ってどう今を生きる人たちの問題を解決できましょう。お父様は人の生き方というのを知らないのです。私と同じように。だから私はこの旅に出て人の世を知ろうと決意したのです。私は人がどのようにして生き、悩み、死んでいくのかを知りたいのです。自分の目と体で経験したいのです。それを学んだ時こそ、私は信者たちを導けるようになりましょう。Bem interessante, hein? Beleza, então a gente pode invocar até ele morrer e depois invocar outro.
ainda, curando sangue. Isso. Física mágica. Beleza. Beleza. Vamos só evoluindo. Mas que tá arrumando? Aí, se não comando, isso aqui compensa mais, hein? Ah, tá. A gente pode guardar isso na bolsa, né? Então a gente... Os monstros que a gente vai matando, a gente pode guardar alguns na bolsa para depois invocá-los depois. Legal. Não tem muito segredo, não. A história também não é aquela história. Tá, resistência a fogo, elemento luz. É mais forte, né? Vem, então deixa eu... Vou colocar esse aqui. Como eu não tô usando ar? Nem amuleto. Deixa eu ver se dá pra usar o amuleto. Não. Amuleto é só amuleto de resistência. Beleza. Vai ser arco aqui, então posso
Pensar ele, né? Beleza. Sangue. Beleza. A história não tem muito segredo, é... Ela tá querendo ressuscitar... A amiga... Ok... Com certeza vai ter monstros mais fortes, né? Tá, mesmo eu tô no level 2. Mas o arco foi pro saco, né? Ok. A gente pode guardar também. Pra cá, o que tem pra cá? Ah, aqui é sair. Também o mapa mudou, hein? Ah, tá. Então cada vez que a gente morre, o level da gente cai. E o mapa é aleatório, hein? Escuridão. Tá, então a gente tem esses amuletos que são resistências, né? Vai ser resistência a cada coisa. Perigoso, hein? Dá pra ver quanto foi. Mais coisa aqui pra baixo. Certo, morri de novo. A gente tá com um amuleto aqui.
equipar esse amuleto aqui. É, realmente... Máscara. Ah, que essa máscara me dá? Uma de espada. Ah, então os cenários vão ser rotatórios. Like também, né? Do jogo, né? Então o jogo vai ser um pouco repetitivo, um roguelike mesmo. Morri pra choque. Tá, mas o amuleto ficou, beleza. Então, o jogo não tem muito segredo, não. É. Vai ser aleatório. Aí, os mapas vão ser bem aleatórios, a gente vai poder invocar os monstros. E cada cenário você vai poder adquirir alguma coisa. O arco, ou arma. Ó, aqui, ó. Mas você trabalha pra mim, porque... Coloca esse aqui. Provavelmente deve ter um boss. Certeza que deve ter.
Duas do que uma. Bastante veneno, hein? Vou trocar pelo A, que é sangue. Já não posso forjar esse objeto. Bom, então eu joguei isso aí, galerinha. Não tem muito segredo. O jogo vai ficar nessa rotatória, como os outros roguelikes lá. E o objetivo é ser ressuscitar essa menininha aqui e ficar invocando os monstros. É um jogo bem legalzinho, estilo anime. Tá bem dinâmico, respondendo bem os comandos. Com certeza esse jogo vai ficar bem difícil, tá? Deve ficar mais difícil do que esse aqui. E legal, um jogo que dá pra gente distrair bastante. Ó, parece que eu fiquei petrificado, hein? Beleza, começou a dificultar, hein? Então é isso aí, galerinha. Espero que vocês tenham gostado ou não. Deixa aí no comentário se vocês acharam desse jogo. E é isso aí, galerinha. Esse foi Espada do Necromancer. Oh.
Beleza. Cavaleiro aqui. Tô. É isso aí, galerinha. Contaram o vídeo aqui de cena aqui. Falou, até mais. Fui. Thank you.
Thank you.